Ai. Pra deixar bem grudado. Filmado. Caraca, velho. É só isso? É. Tem, não, todo mundo tem que ir nisso, velho. Eu tô tremendo, velho. Caraca. Vai lançar de novo agora. Eu pensei, ó, sabe, ó. Sim, sim, graças. Sabe o que eu pensei? Eu tava desconcentrado, então eu pensei que ia primeiro subir. Não, a hora que ele falou, pum, eu já tava lá em cima, velho. Isso aqui é muito bom, velho, muito bom. Caraca, velho. How was it, good?